Opa, opa, o que temos aqui? Um beija-flor? Cara, particularmente eu acho essa ave incrível. E uma curiosidade interessante sobre os beija-flores é que eles são as únicas aves a poder voar para trás. Interessante, né? Mano, sensacional. Esse cara deve estar sentindo uma felicidade incrível. Nossa, deve estar sentindo até o ventinho batendo no rosto dele. As asas dele batem tão rápido que dá uma sensação que ele tá parado no ar, né? Se você também tem alguma curiosidade sobre o beija-flor e se você também ainda não é inscrito, se inscreve aí e deixa seus comentários.